Capovila, o que você anda fazendo pelo Acre? De vez em quando eu encontro você por aí, nos eventos e tal. Bom, estou aqui para desenvolver um projeto da Usina de Arte João Donato, que é uma escola múltipla de arte e um dos, vamos dizer assim, empreendimentos culturais mais interessantes que eu encontro hoje no Brasil. Porque qual é a. O que você considera tão relevante nessa iniciativa? Bom, primeiro porque essa escola ela vem na trilha histórica do ICA, do Instituto Central de Artes da UNB, que é a escola que o Darcy Ribeiro propôs e fundou uma escola de arte, um instituto de arte, onde as faculdades, né, de arte estão reunidas. Essa experiência fracassou por vários motivos, políticos inclusive, que foi o golpe de 64, depois o ato 5, e o Instituto Central de Artes nunca mais se montou, se organizou e acabou sendo desestruturado dentro da UNB. Nós fizemos uma experiência no Ceará com o Instituto Dragão do Mar, que era uma escola múltipla, com teatro, música, audiovisual, designer, etc., dança. E aqui então se repete o processo. O Ceará não deu certo também, e por uma incrível coincidência, eu estando aqui no Ceará, aliás, aqui no Acre, fazendo oficinas para o Doc TV, fui contactado pelo Binho e eles me levou à usina e lá então encontrei de novo No mesmo a mesma ambiente. proposta. E então é uma coisa animadora, né? Porque o Acre não passava antes pela sua cabeça, não estava no seu roteiro, né? Olha, eu acho que o Acre inventa muitas coisas. O Dame é uma das expressões culturais do Acre. Um governo como esse também é uma expressão do Acre, porque é tão original que não tem comparação com o que se vê no Brasil. E a usina do Acre, a usina João Donato, é uma escola que pode ser um modelo para o Brasil. Você é uma coisa É ousada. usada, a tal ponto que eu creio que vai ser utilizada como uma espécie de modelo a ser aplicado pelo Ministério da Cultura, que está muito curioso e muito interessado no nosso processo, e a partir vamos dizer, dessa experiência do Acre, pode se estender a partir do ano que vem em mais 10 estados, que estão reunidos num projeto do MINC chamado Olhar Brasil. O Olhar Brasil são núcleos de produção digital, isso na área do audiovisual. São 11 estados que ganharam equipamento e financiamento para formação e que vão se estruturar numa rede, chamada Rede Olhar Brasil, onde vai se estabelecer um processo de formação, né, de ensino do audiovisual, mais ou menos semelhante em todas as áreas. Isso quer dizer que nós estamos espraiando o exemplo do Acre. O Binho Marx disse na inauguração que não sabia como ia funcionar. As pessoas perguntam, ele não sabe como é que aquilo vai funcionar. Mas que as pessoas vão sair dali melhores. Você já sabe, podia mais explicar para quem não tem ideia do que é a escola de arte? Bom, as qualidades são três núcleos iniciais, né? Música, teatro e audiovisual. A minha área, que é o audiovisual, já está estruturada para ser um curso de formação e capacitação para jovens vão ser preparados para realizar projetos de audiovisual, quer dizer, filmes, vídeos, fazer televisão, nas áreas de direção, de roteiro, de fotografia, de produção, de som e de edição. Enfim, nós estamos preparando jovens para atuar na produção audiovisual do Acre. Eu estive na semana passada em Goiás, na cidade de Goiás, e acompanhando o Festival de Cinema e Vídeo Ambiental. É uma experiência formidável. Você conhece, claro. Estive lá duas vezes. Eu acho também fantástico. É a primeira mostra assim de cinema ambiental do Brasil. E é curioso, mas você veja, né? Um festival como esse, que já está no quinto, no Oitavo. oitavo ano, não gerou uma escola. É engraçado. Quer dizer, nós temos que ter uma dimensão de que às vezes os festivais
obscurecem ou impedem que se tenha um projeto de formação. É preciso que exista festival, mas é preciso que exista escola. A escola é o futuro do cinema brasileiro, é a única maneira que a gente tem de resistir a essa invasão de linguagem estrangeira. Uhum. Então, eu acredito que a experiência do Acre vai manter viva a proposta da necessidade das escolas de audiovisual no Brasil. Legal, muito agradecido pela entrevista. Obrigado.